Já estamos de volta e, olha, depois de 30 anos de debate, a reforma tributária foi promulgada na semana passada pelo Congresso Nacional. A estimativa do Ministério da Fazenda é de que, com a reforma, o PIB cresça de 12% a 20% em 15 anos. É isso mesmo. Então, entenda agora o que é que muda e os impactos do novo sistema tributário na vida de todos nós brasileiros. A carga tributária no Brasil é uma das mais complexas do mundo. São tantos impostos que fica difícil entender o peso dos tributos nos produtos e serviços. Por mais de 3 décadas, o atual sistema tributário, criado em 1960, tentou ser modificado. E este ano, em uma votação histórica, governo e Congresso promulgaram a nova reforma tributária. Se lembrem que, contra ou a favor, vocês contribuíram para que este país, na primeira vez no regime democrático, aprovou uma reforma tributária a contento nacional. Isso aqui é o vetor de muitas vontades. Isso aqui aglutinou muitos anseios, aglutinou muitas disputas, e muitas delas legítimas em proveito de uma solução. Ela é perfeita porque ela foi feita sob a democracia. Ela é perfeita porque ela foi... todo mundo foi ouvido. Com o novo sistema criado pela reforma tributária, a totalidade dos impostos pagos por materiais, serviços terceirizados e despesas de produção, como eletricidade, será recuperada integralmente. Isso significa que a carga tributária ao longo da cadeia será equivalente à taxa de imposto que será aplicada ao consumidor final. Essa é a abordagem do novo imposto de tributação, o IVA, Imposto sobre Valor Adicionado. Dessa forma, os 5 tributos existentes hoje serão simplificados em 2 IVAs, sendo um gerenciado pelo governo federal, denominado CBS, e outro pelos estados e municípios, chamado IBS. Esses 2 tributos serão aplicados somente no final da cadeia de produção, no momento em que o bem ou serviço é efetivamente consumido. Quando eu comprar uma camisa ou você, vamos supor que ela custa R$100, nós vamos saber exatamente o que estamos pagando de impostos. Hoje, quando a gente paga ou compra algum produto, a gente não sabe nem o imposto que a gente está pagando e nem o empresário sabe qual é o custo total que ele tem naquele produto. Então, quando a gente fala custo Brasil, é o que vai acontecer em relação ao IVA, ou seja, ele vai eliminar cada vez mais esse custo, trazendo mais segurança para os investidores. O governo ainda calcula qual será o valor da alíquota padrão que deverá ser pago por todos, o que deve ser em torno de 27%. Também foram incluídos diversos setores e serviços que pagarão uma alíquota menor, chamado de exceções, como serviços de educação, saúde e de transporte coletivo de passageiros. E a isenção de cobrança para produtos como a Cesta Básica Nacional de Alimentos e Medicamentos. Essa decisão do governo de desonerar a cesta básica vai ser muito bom e vai contribuir para que o brasileiro possa se alimentar melhor, diminuindo também a insegurança alimentar no país. A reforma introduz um imposto seletivo sobre bens e serviços prejudiciais ao meio ambiente e à saúde, como cigarros e bebidas alcoólicas. E ainda estabelece a cobrança de impostos sobre renda e patrimônio, como IPVA para jatinhos, iates e lanchas. Pelo sistema atual, esses veículos não pagam tributos. As mudanças aprovadas não serão implementadas de imediato. Ao longo de um período de transição, de 2026 até 2032, os tributos serão unificados. E a partir de 2033, os impostos vigentes atualmente serão completamente extintos. Apesar do horizonte temporal, a expectativa do governo federal é que a simplificação tributária não apenas promova uma maior eficiência, mas também resulte na redução de custos tanto para os consumidores quanto para os produtores. No contexto geral, nós vamos estar aí dentro da globalização. O que seria isso? É uma prática que é adotada por mais de 110 países no mundo. Então, é uma vitória brasileira e nós vamos crescer muito com esse projeto.